Concentração. Peraí. Sim. Para, você me desconcentra. Nossa. Tá na frente de novo, mano. Vai assim, ó. Calma, gente. Eu tenho medo de errar e cair de tapa. No... Ah, mas isso que é. Pô, às vezes erra no Faustão, no vídeo de cacetada. Um churrasquinho, é próximo churrasco. É nesse? No Faustão. É. Não, no Como... Vai, vai. Vai, meu! Calma! Vai acabar o filme. A perna assim, ó. Vai, você com bate tudo. Lá. Isso! Ah. Tá bom, aí. Aê! Nossa. Desceu! Não, desce, vai, desce! Dois pés no chão! Vai! Ah, nossa! Você vai um monte de juice! Vai de novo! Não, parou! Aí, filho!